aquele Play 2 ali. Tá amarrado aqui ainda. Tá funcionando isso aqui? Tá funcionando ou tá no estado mesmo? Tá pegando o estado? Esse aqui? Top, mas qual é essa versão aqui? Qual o nome? Ó, deu um power. E vamos ver. Vamos ver se ele vai dar a tela legalzinha. Aí, galera, ó, chegamos bem cedo aqui, porque a gente tá passando, caminho. O Salva fazendo o conteúdo ali do 64 sabores que o Ricardo pegou. O PlayStation 3 ali. E, ó, não tem ninguém, ó. Ó. Daqui a pouco a gente vai voltar aqui de novo, de manhã. Olha lá, ó, ó como é que é safado. É safado. Ai, esse aqui não era pra você não, Salva, esse aqui? Era pra ser. Ô, ô, seu Ricardo. Isso aqui não era do Salva, não? Porra, esse aqui era do Salva. Aqui, olha lá. Nunca que vai ser do Salva, aqui. Nunca que vai ser do Salva. Nunca, vai deixar. Caraca. Vai, quero água, pô. Parabéns, seu Ricardo. Parabéns, seu Ricardo. Aí, ó, vazio, galera. Olha como é que tá aqui. Depois, ó, como não passa de mágica, isso aqui vai ficar lotado de itens. É isso. Deixa eu tomar água aqui. E vamos seguindo uma caçadinha que ela não para. Aí, rolezinho hoje. Fala tu, Carlão. Na verdade, a gente parou pra dar um rolezinho, né? Estão voltando de um rolê. E aí, passando aqui na feira já pra ver se a gente descola alguma coisinha. Seu Ricardo ali já ganhou. Aí, seu Ricardo já ganhou parabéns ali. Parabéns. Manda o pessoal se inscrever e ativar o sininho de notificações. Rapaziada, dá o like. Ah, se fala aí. Se inscreve e compartilha, né? Tá melhor que Netflix. Aí sim, hein, pai. Dei 5 pra ele agora pra falar isso. Caralho, assim. Tem umas coisas na maleta aí. Ó. A maleta. Caralho, é bonita essa aí, hein? O cara que viaja pra caramba. É o cara que mais viaja no mundo aí, é o Carlão. Caralho, tá bonita mesmo, mano. Só dá uma amassadinha ali atrás. Aí, essa bota. Ah, aqui, ó. Tá quebrado aqui, mano. Já era. Tá zoada. Tá quebrado. Infelizmente, tá quebrado. Dá mais um rolê. Tá quebrado aqui embaixo. Tá. Play 3, Fat. Lá atrás coisa, pô. Marco. É o Marcão. Mãe, tem nada ainda aí. O cara montando as manquinhas ainda aí. É um PlayStation 3 aqui, galera. Fala, meu mano. Bom dia ou boa noite? Boa noite. Boa noite. Bom dia daqui a pouco, né? Quanto tá saindo isso aqui? Tá funcionando? É pra peça, né? Pra peça. E aqui, galera? Caraca, é China também. Da placa de som, pô. Da revista do videogame. Então, isso aqui, na real. Isso aqui, no caso? Fone da marca dele, aí você conecta aí. Tem até uns joguinhos aqui também, ó. Call of Duty. Tá com 2 CD? Tá. Skate. Esse é. Tem mais controle. Tem mais videogame aí? Tem controle. Controle de quê? Qual? Xbox, controle bom, tem Street Fighter. Controle do Street Fighter? É. Original também. Mas esse daqui tão zoadinho. Entendi. Mas videogame não tem não, né? Não, só esse aí. Isso aqui tu chegou a botar na tomada? Oi? Chegou a botar na tomada isso aqui? Chegou a botar na tomada? Aí fica na. Ah, entendi. Luzinha vermelha, tá dizendo aqui, seisão. Mas pra quem quer tirar a peça, ainda tá arrumando, organizando a barraquinha aí, ó. Daqui a pouco ele vai começar a botar pra fora os itens ali. Pô, tem até controle de Xbox ali, mas. Caraca, um cuco, mano. Que maneiro. Ih, maneirão, né? Maneiro. Maneiro, né? Abre ela aí. É, tá boazinha. Tá cheio de novo ainda, não foi usado não. Não. Mas nem não. Não, acho que eu levo isso aí, hein? Cadê? R$5,00, acho que. É, acho que eu levo. R$5,00. Você trouxe esse Play 3 não? Ah, o cuco, mano. Vermelho, no... ah,
Ih, é um cuco original, mano. Caraca, maneiraço, é um cuco original, galera. Caraca, dá uma hora, mano. Maneiro. Eu fiquei impressionado agora também, mano. A cadeira gamer. Eita. Já foi uma cadeira, já tive dias melhores. Tá pichau. É igual a minha. Essa TV aqui. TVzinho, acho que tá. Tá funcionando? Ah, entendi. Deve ser placa. É. Tem uns skate ali também. Tem uma TV aqui, ó. TV sempre. Maxi Cola. Eu tive uma dessa aqui. Deixa eu ver o que mais tem pra cá. Boa noite, pô. Livros. Ei, beleza, menino? Fazer conteúdo. Tô com três videogames ali, mano. Tá. Cadê? Tá onde? Vamos lá ver os, vamos ver os videogames lá. Como é que eu vou ali? Bora aí, Corinho. Pega minha água. Deixa eu só pegar minha água aqui. Já tá aqui, ó. Deixa eu voltar ali. Bora lá ver. Ele falou que tem um videogame aqui, então vamos dar uma olhada. Ah, galera, tá vazio ainda. Tem ninguém. Tem que só ver aqui de rolezinho mesmo. E aí aproveitei pra gente ver se tem alguma coisa legal. Tem até um Play 3 ali também, mas acho que tá zoado. O cara falou que tá no estado. Tá pedindo R$200. Aí, ele tá abrindo aqui, ó. Tem bastante coisa. Isso é um Mega? Cadê o Meguinha? Tá funcionando? Será? Não sabe, né? Você acha que ele tá fora de casa? Não tem saída. Na é. Deixa eu ver. Não, tem fitinha paralela aqui. Tá pedindo quanto nesse Meguinha aí? Precisar que eu não sei. Para o preço roxo, que seja bom pra todo mundo. No escurão, com teste, como é que é? Pode testar. Tem controle? Não, é ruim? É ruim, você tem visto o controle aí? Eu não tenho visto não. Aquele controle de Super Nintendo ali, tem um Super Nintendo aí também ou não? É paralelo. Aquele Play 2 ali. Tá amarrado aqui ainda. Isso aqui tem um Play 2 mesmo ou é só a caixa? Vou tentar tirar daqui, calma aí. Consegui pegar aqui a caixinha? Ó. O Play 2. Mano, vai esquecer não, mas nota, mano. Irmão, controlinho original Série A. É original, velho. Isso aí tá tudo original. Tá. Isso era de menina. Isso aqui funciona direitinho? Isso aí era da minha filhinha, cara. Tu testou? Cara, ela sofreu muito pouca vez em cima do problema. Quanto você quer nos dois, pô? Pô, eu consigo chegar a 200. Fala aí. Tô fechando o lote aí com ele. Mais um Mariozinho aqui, ó. Mariozinho vai bancar, ó. Vai bancar o Mariozinho. Tá achando? 280, nem eu nem você. Fechou? 280. Leva o Mário pra você. 280. 280. Tira 10, dá 280. Vai. Ah, dá essa moral aí. Não, eu vou ver se eu acho um. Não vou aproveitar, não, mas eu tenho um atalho na caixa também, ó. 280? Fecha aí. Fecha aí, Fábio. Isso de caminho. Eu testar lá, você vai ver no vídeo. Se funcionar direitinho, a gente. Demorou? Então, 280. Não, então, fechou. Demorou. Ah, 280. Depois eu te dou mais uma moral. Mas tu vai ver lá. Demorou, tamo junto. Fechei aqui. Vamos botar tudo na sacola e levar esse bagulho aqui, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco fitas. Estourou. É isso. Ai, ai, bebê. Ó, já se inscreve, ativa o sininho da notificação, não perde nada, pior, porque como eu sempre digo, isso aqui tá melhor que Netflix, ó. Aí sim. Já estourou também, parabéns, seu Ricardo. Olha o Carlão, patrocinador oficial do canal aí, amor, amor. Deixa eu botar no, na bolsa aqui. Aqui, ó. Quanto você falou, um pulou da quanto? Falou? 25. 25 cada um? 25 cada controlezinho aqui. Tem um que tá até bonitinho. Porra, tem pilha aqui, mas... Qual peça que é esse? Fala-me, quanto é? Tem um controle de Play 3 aqui também, ó. R$20. Acho que vou levar esse controle. Vou separando aqui o que eu vou levar ali, ó. Cadê? Esse aqui eu vou levar também. Ó, esse aqui também eu vou levar, ó.
Esse aqui. Deixa eu ver aqui se tem mais algum controle interessante. Tá quebrado. Quebrado também. Deixa eu ver esse aqui. Esse aqui tá com o botão quebrado. Esse aqui parece que tá mais inteirinho. Aqui outro. Acho que tá com a caixinha de pilha pra testar, né? Acho que não tem nenhum com a caixinha de pilha, não. Não sei se eu olhava aquele que tava com... Não, acho que vou levar esse daqui mesmo. Bom, daqui acho que eu vou levar isso. Amor, acho que esse aqui eu vou levar. Dá quanto aqui? R$5 isso aqui. Cinco? É. Cinco, né? Mais 20, isso aqui é o quê? 20 também, né? 45, 50. Tá. Faz quarentinha tudo, não? Porra, se toca mesmo. Quarentinha, pô? Pô, 40 vai me quebrar. Eu vou ter que tentar sacar com alguém aí. Então vai, me dá os 40 aí. Fechou. Mas eu não tô conseguindo segurar aqui as coisas que eu peguei. Deixa eu só dar uma encostada aqui, ó. Só pra mostrar direitinho pra vocês, porque senão eu não consigo. Vou acabar deixando cair no chão, ó. Se liga. Peguei aqui agora um Game Boy Color. Meio zoado. O rapaz falou que tá funcionando, mas é, vamos ver. Peguei esse Pokémonzinho aqui, ó. Sou Galeio. Sabe que nós gostamos de Pokémon. E peguei essas belezinhas aqui, cada uma 10 conto, ó. Mas é aquilo, no escuro. E aí acabei pegando também esses dois, essas duas tomadinhas aqui, na verdade, é, os cabos originais da Apple. Ó, saiu 5 cada uma, mano. Aqui, ó, original, ó. Tá aqui escrito no cabo, inclusive. Top demais. Aí sim, ó, voltei pra feira, vocês sabem como é que é, né? Tamo lá, tamo cá e vamos continuar. É isso, galera. O bagulho até rimou. Continua vendo aí, assistindo, que o bagulho tá de verdade. Deixa eu botar isso aqui na mochila, mano. Tá osso. Sony Ericsson de Apple. Maneirinho. Funcionando ainda. Tem um break, um carregadorzinho original. De vez em quando. Bota o chip e sai andando. Galera, isso aqui é relíquia, nostalgia. Será que eu desliguei aqui o bagulho? Virar nos 30, né? Não, ele acho que tá com alguma coisa aqui no flipper. Quando fecha, ele abre, ele desliga. Mas da hora, tipo, é só pra enfeitar mesmo, né? Pela nostalgia. Tem uma fitinha aqui do Atari CCE, ó. Super Game. Aí, tá funcionando mesmo aqui, ó. De porra. Top demais, ó. Quem mais teve um desse aqui? Sony Ericsson. Galera, acabei de pegar uns brinquedinhos aqui, ó. O bonequinho lá do Kung Fu Panda, né? Mestre Fu. Esse aqui é do Shrek. Essa tartaruguinha aqui que eu não lembro de qual filme que é, mas é bonitinha. E a boa, a boa tá perfeita, ó, bonitinha. Top demais que tá essa boa aqui. Lindinha. Originalzinho da Disney. Top demais. Deixa eu guardar os brinquedos aqui que eu tô ficando com a mão cheia de novo. Um desce aí, ó, só que tá com aquela rodinha. 150 pila, mas pra tirar peça, basicamente. Até funciona aqui, ó, mas é zoado. Cabo do celular. Original. PS Lite. Cadê a GoPro? Não tem GoPro hoje, não? Provavelmente ele vende uma GoProzinha aqui também. Isso aqui é a caixinha só do aparelho. É. Tomate. Maneirinho esse daqui, sabia? Ele é bonzinho, vários joguinhos retrô. Vale a pena, eu já vi vários reviews dele. Eu vi até no canal do Mano Job, se não me engano, ele falando sobre. Maneiro rever dele. É, enfim, deixa eu ver o que eu faço aqui. Não, acho que eu não vou levar esse aqui, não. Esse aqui é teu, paizão? Oi. É teu? É do rapaz ali, ó. Tá caixinha. Ah, já foi aberto já. Não sei se foi.
Vê se tá com HD ainda. Tá sem HD. Já tiraram HD, então provavelmente beleléu. Tem vários joguinhos aqui, Forza, Assassin's Creed, R$500 tudo. Funciona? Tá ligando? Caraca, maneiro, The Walking Dead. Aí. The Walking Dead. Né? Quando o Carl morreu, eu perdi a interesse. Esse aqui tá sem, deve estar aí dentro. Pô, Dance Central tem vários. Aí, ó, o GTA 4. GTA 4 com mano com mapa. Gears of War 3, ó. Ih, tá com. Deixa eu ver se é adesivo. Ih, é um adesivo, ó. Maneiro. Caraca, nunca tinha visto com adesivo, não. 500 conto, ele falou funcionando, mas. Será que? Deixa eu ver só um negócio aqui. A caixinha tá vazia. Tá com o controle, a fonte original. O controle é paralelo. Aqui, então. Aqui, então. Deixa eu botar devagar. Deixa eu ficar aí. Top, mas qual é essa versão aqui? Qual o nome? Gundam Gold. E lacrado, japonês. Olha que maneirinha. Pior que o bicho é bonito mesmo. Ele tá pedindo 1.500 conto. Será que vale, galera? Não sei se vale não, mas ó. Série A o controle. E o controle tá filhazão, tá muito bonito. Voltando aqui a banquinha, tem até vários joguinhos aqui de. Ó, joguinhos de Xbox pra galera que procura aí. Jogos aqui a partir de 50 conto. Tá duro. Tem vários. Esquece aproveitar, né? Tá separando os jogos de PlayStation 4. Mas na moral, esse aqui, mano. Esse aqui eu fiquei pá. Só que preço, né? Tá ligado, né? Sai como é que é. Aí, galera, acabei de fechar aqui, ó. Ó. Uma revistinha do Naruto. Gold, segunda edição. Um Wii. Olha como é que tá o Wii. Ó. O Wiizinho maneirinho, tá? Só tá meio sujinho e tá sem as borrachinhas aqui de baixo. Ferimentos leves. Isso aqui não tão leves assim os ferimentos, ó. Tá cortado, mas vou tentar dar uma emenda nisso aqui. Que é os barras de sensor. Aí veio o controlinho aqui, ó, original. Mais os cabos, ó, o cabo AV e a fonte original também, ó. E tá vendo essa fitinha aqui, galera, ó. Goals and Goals. Top demais, né? Do Master System. E a feira tá daquele jeito, ó. Top demais. Tem até bagulho de bicicleta aqui também. Vou dar mais um rolezinho pra aquele lado de lá, porque eu ainda não fui. E juntar esses breguetes aqui antes que dê ruim. E o tempo tá assim, ó. Parecia que ia chover, mas acho que vai chover. Mas ainda não choveu, não. Enfim, deixa eu guardar esses breguetes aqui, calma aí. SP aparecendo aqui. Ô, Rogério, sério, tá funcionando isso aqui? Tá funcionando ou tá no estado mesmo? Tá vendendo no estado? Não, tu não tá vendendo no estado, não? O quê? Tá vendendo no estado. Não, vou te dar 100 conto nele. 100 conto. Não, qual é? Sério? 200 conto. Posso te pagar mês que vem? Não. Ué, por quê? Claro que não. Ué, eu é no penduro, pô. Eu tenho crédito aqui. Não é penduro, não. Eu tenho crédito na banca. Tem crédito na banca? Não, tá faltando crédito aqui. O cara quer tomar de mim, tá maluco, pô. Vou levar esse negócio aqui. O que tem mais aí de bom pra mim? De portátil, tem mais alguma coisa? Só jogo. Só joguinho? Rogério, isso aqui é de joguinho de Game Boy, joguinho de Super Nintendo ali. Vamos lá, vários jogos aqui de Xbox 360. Jogos de PlayStation 3 também. Mano, esse aqui eu vou desenrolar. Ele quer 200 conto. Mas ele tá novinho, quer ver? Vou tirar aqui pra vocês. Vamos aqui, ó. 3001. Ele tá ligando, tá funcionando direitinho, mano. Ele, pelo menos ele falou que tá funcionando direitinho, enfim. Se tivesse uma bateria aqui, eu tô sem minha bateria pra testar. Eu vou levar na garantia aqui de que se tiver ruim, eu trago de volta. Enfim. É isso, deixa eu desenrolar aqui. Série A, isso? É, Série A. Será que funciona, rapaz? Não sabe, né?
Sabe se funciona ou não? Quanto sai? Mas aí eu... Não dá imagem. Deixa eu ver aqui, dá licença. Quanto tá pedindo nesse? 50. Não dá pra ver a luzinha aqui não. Faz 60 nele no Pix, mano. Porque é no escuro é foda, ó. Tá tudo molhado ele por dentro. Tá. Se tiver bom, aqui, tá. Aqui, ó, tá enferrujado. Ó, sinal de ferrugem. É porque ele tava guardado, só isso. Então, mas sinal de ferrugem é quando ele pega a umidade, pô. É. Se eu levar no 80, aí tiver que consertar, já fico com o BO, entendeu? Bota 70 nele. 50 eu pago, 50. 60 eu pago no Pix. 60? Pô, 60 é de boa. Mas pode ficar aí, você vende depois 10 contas aí, você ganha esses 10 contas, recupera. Já é? Fala o Pix. Fechou aqui, ó, o lotezinho. Vou pegar aqui a bolsa. Pô, 260 conto completinho. Eis o resultado da caçadinha de hoje. Olha isso, galera. Top demais. Mano, já deixa o like aí. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, porque eu vou estar trazendo mais conteúdos tops de qualidade para vocês. Bom, primeira coisa que eu vou mostrar para vocês são os brinquedos, porque vocês sabem que nós gosta e nós curte brinquedo. Peguei esses bonecos aqui, ó, Shrek, Pokémon. Esse daqui é do... Esse aqui é o Kung Fu Panda. Esse aqui é do Sem Floresta, mano. Eu achei da hora esse bonequinho aqui. Mario e também o Mestre Shifu do Kung Fu Panda. Quase que eu me esqueci de mostrar esse aqui, ó. Esse aqui tá top demais, ó. Abu, do Monstros S.A. Essa tá muito bonita. Muito bonitinha mesmo. Esse aqui não é McDonald's, não. É original Disney. Top demais. Bom, por motivo de nostalgia, eu tive que pegar esse aparelho celular. Sony Ericsson veio com um carregadorzinho. E, ó, galera, pra nossa surpresa... Na verdade, surpresa não, porque já havia ligado lá, né? Ele tá funcionando, ó. Tá funcionando, então já pode soltar o GTA, que nesse aqui nós já se deu bem. Top demais, né? Bonitinho, tempo de nostalgia aí, quem gosta? Acho que eu tenho mais um, eu vou até testar o outro com essa bateria aqui pra ver se tá funcionando. E a bateria tá 100%, ó. Vocês viram que eu peguei esse Nintendo Wii, ó. Ele tá só com faltando aqui a tampinha, mas, ó. Com saídas pros controles e pro memory card do GameCube. Só dar uma limpeza nele, uma higienizada. A gente vai testar também pra ver se tá bom ou não. E ele veio com esse sensor aqui, mas o sensor já teve dias melhores. Ferimentos não tão leves assim, mas eu vou tentar dar uma reparada nisso aqui. Veio também com esse CDzinho que eu já tô até arranhando ele. Vocês viram que eu peguei o Mega Drive 3. Esse aqui tá até pesadinho. Deixa eu ver, tem um negócio aqui, ó. Mas ele não tem a entrada pra Sega CD, tá? E ele veio com 1, 2, 3, 4, 5 fitas. Essa daqui eu acho que são aquela de 10 jogos, ó. Parece que é aquela de 10 jogos. Eu acho que é. Essa daqui eu não sei, é surpresa. Vamos ver também se tá funcionando. Essa daqui, ó, Castle of Illusion, é um jogão do Mega Drive. Top demais. E é original, ó. Se tiver funcionando, estouro da boiada. E também é original, show do milhão. Peguei também esse PlayStation 2 na caixa, galera, ó. Eita, nós. Aí sim, hein. Aí nós gosta, ó. Deixa eu fazer assim, ó. Pra tirar ele melhor. A caixinha tá até com um bom estado, tá vendo? Top demais. O número de série não bate, né? Ó, o console, como vocês podem ver, ele tá bonitinho, bonitinho. O modelo dele tá aqui, ó. Ó, o modelo dele tá aqui, americano. E olha esse aqui, galera. A frente dele, mano, tá tudo bonito, ó. Muito bonito mesmo. Esse daqui provavelmente deve estar funcionando. A gente vai fazer aquele teste pra ver se nós se deu bem ou se deu mal. Mas, a princípio, ele tá tão bonito que parece que... Tá ok. E os controles dele, ó. Os controles estão muito bonitos. Esse aqui é um Série H original. Tá muito bonito. E esse daqui, ó, é um Série H também original. No, na verdade, vieram dois Série H. Mas olha como é que tá. Deixa eu ver se... Ah, os dois estão com o mesmo selinho, ó. Mesmo lacre. Isso aqui, mano, tem cara de que tá funcionando. E a gente vai soltar aquele GTA topzera das galáxias. Falando em controles, eu peguei também esses controles aqui, ó. Esse de PlayStation 3 que a gente vai testar. Pra ver se nós se deu bem ou se deu mal. E também dois controles de PlayStation 2, ó. Sendo esse Série H e esse daqui Série H também. E na verdade foi só Série H, mano. Mas enfim, vamos testar aí pra ver se... É, pelo menos nas condições aqui parece que estão bonitinhos, né? Marromeno. Mas vamos testar também. Nossa, quase que eu esqueci de mostrar pra vocês, ó. Ghosts and Ghosts do Master System original. A label tá perfeitinha. Se tiver funcionando também, esse daqui... É top demais, jogão, hein?
Os doções de leite da caçada foram esses dois aqui, ó. Este Game Boy Color, tá vendo? Ferimentos talvez bem leves, mas o rapaz falou pra mim que tá funcionando, a gente vai botar as pilhas pra ver. Ele tá com os detalhes aqui na tela, tá vendo? Película polarizada. E a carcaça dele não tá muito pá não, mas é a carcaça original. E aqui tá faltando a tampinha de pilha. E aqui, ó, temos o PSP, que o rapaz falou também que tava funcionando perfeitamente. Mas sabe como é que é? Nós vamos colocar aqui a bateria pra saber se tá bom. Calma aí. Ó como é que ele tá. Modelo 3001. Ele tá bonitão, inclusive, mano. Tá muito novo, ó. Tá muito novo, ó. Deixa eu tirar aqui. Eita. Ó. Tá muito novo. Vamos ver se esse daqui nós se deu bem ou se deu mal também. Bom, sem mais enrolação, vamos começar com os testes. Vou testar primeiro esse Nintendo Wii aqui. Vem comigo, bebê. Prontinho, Nintendo Wii conectado. Ó, já deu luzinha vermelha. Isso é muito importante. Tá em stand-by. Agora vamos ver se ele tá funcionando de fato. Em 5, 4, 3, 2, 1. Apertei. E vamos ver. Voilá! Deu imagem, mano. Já deu imagem, já tô feliz demais. Deixa eu ver só se tem algum CDzinho aqui dentro. Não, geralmente fica um CDzinho aqui dentro. Vou fazer o seguinte, eu vou botar já esse CD aqui, ó. Enquanto que ele carrega ali, ó. Só vou ligar aqui só pra gente ver se tá funcionando mesmo, galera. Deixa ele passar dessa telinha aí. Mas depois eu vou testar com o controle certinho. É, mas na verdade nem precisa, né? A gente só precisa saber se tá dando imagem, mas enfim. 2 horas depois, aí ó. Tá funcionando e o joguinho já tá lá dentro rodando, tá vendo? Vou tirar aqui, ó, eject. Ó. Ele vai sumir, sumiu, e o joguinho tá aqui. Mano, já pode soltar o GTA que nesse Wii nós já se deu bem. Tem até o Netflix já instalado ali. Internet Channel, mano. É, a princípio isso. Vamos para o próximo teste. Tô feliz, Steve. Agora vamos testar o nosso Mega Drive. Pra isso já conectei todos os cabos. E vamos testar essa fitinha do Mickey Mouse, que eu curto demais. Esse aqui é o Castle of Illusion. Ó, olha como é que eu gosto do Mickey. Ele fala até a hora. São 8:19. Eita! Ó, vamos lá, galera. Vamos ao que interessa. Fazer assim pra dar aquela limpada aqui nos contatos. Em 5, 4, 3, 2, 1. Ele ligou. Ó, vamos ver. A princípio tá funcionando, hein? A princípio tá funcionando, hein? Vamos lá, vai. Só mais um pouquinho. Ah, moleque, tá funcionando! Castle of Illusion! Tá maluco? Esqueça tudo, Steve! Na moral, mano, vamos testar esse controle aqui já pra ver se tá funcionando. Ó, o start tá funcionando. Start. Vou botar aqui direto no jogo. Ó lá, o jogo rodando, galera. Quem mais te curte aí, já deixa o like, galera. Já merece like. Na boa, já merece like. Vamos lá. Vamos ver aqui, ó. E, ó, ele não tá se mexendo, não. Ó. O controle acho que tá zoado, hein? Só o start tá funcionando. Deve ter que... Vou ter que dar uma mexidinha nele. Deve ser trilha rompida. Mas enfim, vamos fazer o seguinte. Vamos testar outras fitinhas aqui. Que agora o que interessa é saber se estão funcionando. Vamos ver esse show do milhão. Ainda tem aquelas ali, ó, pra gente saber. Que são surpresa. Vamos saber o que, que tem naquelas fitinhas, ó. Apertei aqui, ó, o show do milhão. Mano, de primeirinha. De primeirinha. Ai, delícia. Delícia. De primeira, mano. Ah, moleque, tô feliz. Vamos ver se é show do milhão mesmo. Antes de a gente ficar muito feliz. É show do milhão! Moleque! Top demais, ó. Isso aí deve dar direito autoral. Vou desligar aqui, mano. Vou trocar aqui de fita logo, porque essa musiquinha... Ó, aquele que eu achava que era o 10-1. Vamos ver se realmente é o 10-1. Vamos ver que eu tô curioso em saber, porque pela marquinha ali parece que sim. Ó, vamos lá. Liguei. E... nada. Lembrando que eu não fiz higienização nem nada, galera. Tô simplesmente ligando aqui do jeito que eu peguei na feira, ó. Do jeito que eu peguei na feira, não tava molhado nem nada. Eita, nós! Agora vamos ver se realmente é 10-1. Vamos ver, pelo menos ele já deu tela. É o 10-1, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já pode soltar o GTA, que nós já tá se dando bem, mano. Tenho até esquecido o GTA, diretor. Foi mal aí, diretor, foi mal. Mano, agora vamos lá.
Vamos tirar no Dune Dune D aqui, ó. Dune Dune D, salame, mingue, o chovete colorido, escolhi você. Mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. Vamos jogar essa fitinha aqui pra ver se tá funcionando, mano. Ai, caramba, me divirto fazendo isso. Ó, vamos lá. Liguei e vamos ver. Ó, funcionou. A princípio funcionou. Apareceu cega. Sonic! Moleque! Top demais! Top demais, mano. Sonic! Sonic 2 ainda! Ah, tá maluco! Esqueça tudo e o controle... E o controle... Ah, agora o controle funcionou. Ó. Ah. Ó, o controle tá estranho, galera. Deve ser mau contato aqui no cabo, hein? Agora deve ser mau contato no cabo. Vou olhar pro alto, ó. Pro alto, pra baixo. É, mau contato aqui. Mas, enfim, agora, por último, não menos importante, essa última fitinha aqui. Vamos ver o que que tem. Será que é o Sonic 1? Deve ser. Ó, ligou de primeira, hein? De primeira. Vamos ver agora. Vamos lá. Tananana. Mistério. Vamos ver qual fitinha que é. Tá curioso saber, Steve? Eu também tô. Nossa, eu acho que eu sei qual jogo que é esse aí. Illusion Shop Pictures? Eita, moleque, é do Mickey, é do Mickey, é do Mickey, é do Mickey! World of Illusion! Já pode soltar o GTA, que nesse daqui nós se deu bem de fato! Nossa, estouro da boiada, galera, na moral, mano, olha isso! Eita, nós! Moleque, tô felizaço aqui, ó, brinde! Ai, caramba, mano, muito da hora isso, tipo... Não, não que eu queira que venha sem a label, mas, tipo, dá uma emoção maior, tá ligado? Quando a gente vai testar o bagulho, a gente não sabe o que que é de fato. E, ó, tá funcionando, mano, tá funcionando. Top demais. Só o controle com ferimentos leves, já tô ferido demais. Vamos pro próximo teste, diretor. Quarta pro próximo teste. Bom, agora vamos testar o nosso PlayStation 2. Pra isso, eu já deixei aqui o nosso CDzinho do Scooby-Doo. Vamos colocar ali logo, porque esse daqui tem cara de que o leitor está funcionando. Então já vou deixar aqui apostos, porque ó, ele já deu luzinha vermelha. Então, ó, em 5, 4, 3, 2, 1, já foi. E olha isso, bebê, Matrix. Ó, eu já sabia que isso aqui ia funcionar, com certeza, mano. Do jeito que ele tá novinho, novinho. Ó, e já tá lendo praticamente, olha. Olha isso, galera. Eita, nós já leu, mano. Já pode soltar o GTA, que nesse PlayStation 2, lindo demais. Mas já se deu bem. Vamos agora... Vamos agora testar os controles, né, mano? Lembrando que vieram esses dois controles aqui com o mesmo selo, ó. Ok. Mano, o controle não tem como ser diferente, mano. O controle tá perfeito. Nossa. Caramba, mano. Estouro da boiada isso aqui, hein, galera? Deixa ele acabar de carregar ali. Cara, o controle já está respondendo certinho, ó. Perfeitamente, tá de boas. Esse daqui tá suave na nave. Deixa eu mudar aqui já de controle pra gente já fazer o teste do outro. Ó, o outro também funcionando perfeitamente, os comandos aqui também, ó. Mano, já pode soltar o GTA nos dois controles, porque nós aqui já se deu bem. Os dois Série H originais. Ah, tem outros dois controles pra testar, calma aí. Ó, já conectei um outro controle, ó, tá funcionando também. E ó, também os comandos estão de boa, de boa. Tá funcionando, então esse aqui também já pode soltar o GTA, que nós já se deu bem. E vamos trocar aqui também pra fazer o teste do último controle. Mano, essa caçadinha aqui já foi top demais. Eita. Agora sim, ó. Eita. Vamos lá. Vamos ver se isso aqui vai. Ó, funcionando também, galera. Ó, funcionando de boas. E não à toa. Caçadinha simplesmente fantástica. Diretor, você já sabe qual é o esquema, diretor? Steve, você tá feliz, meu filho? Eu acho que sim. É nóis, moleque. Testaram essas cocitas aqui pra gente testar. Bom, galera, não achei a minha bateria pra gente fazer um teste aqui no PSP, mas eu coloquei aqui uma fonte, né? Um carregador. Vamos ver se ele tá de boas mesmo, ó. Vamos ligar aqui. Ó, deu power. E vamos ver. Vamos ver se ele vai dar a tela legalzinha. Eita, nós! Já pode soltar o GTA, que nesse PSP nós já se deu bem. Deixa eu ver se ele tá... Ah, se bem que eu não vi se ele tá com cartão de memória, né? Utilitários, calma aí. Deixa eu clicar aqui, ó. Ah, tá com cartão de memória, sim, ó. Deixa eu ver aqui. Eita! Fast recovery, deixa eu ver aqui se ele tá com destrave. Não. Isso aqui não é o destrave, não. Não, deixa eu ver se isso aqui eu acho que é o destrave, sim.
Vamos ver. Ó, carregando. Vamos ver. Reinicia, meu filho. Vai. Vai, meu filho. Acho que ele já reiniciou destravado, hein? Eu acho, calma aí. Não. Aquilo ali é só um recovery mesmo. Enfim, galera. Esse daqui nós já se deu bem. Vamos fazer agora o teste do Game Boy. Ei, Zubichão na minha mão. Ó, já coloquei as pias no lugar. E vamos lá, ó. Vamos ligar aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Ligou. E olha lá, ó. Ele tá com a tela zoadinha, mas dá pra ver que tá escrito ali, ó. Game... Não, na verdade, não dá pra ver que tá escrito, mas, ó. Vou desligar aqui de novo, ó. Ele vai acender ali, ó. Olha lá, viu? Tá funcionando, mano. Só trocar essa película polarizada e também vou ter que trocar esse som, né? Ou fazer uma limpeza lá no speaker, porque não deu barulhinho. Mas, enfim, já pode soltar o GTA, que nesse Game Boy aqui, com ferimentos leves, nós já se deu bem, porque o que importa é que tá funcionando. Bom... Chegamos ao final de mais um vídeo. Gratidão a você que assistiu até aqui e você que gosta muito desse tipo de conteúdo. Compartilha, vai. Compartilha com seus amigos que curtem também, porque o canal vai continuar crescendo. Eu vou estar entregando para vocês conteúdos de primeiríssima qualidade. Eu vos prometo. Eu vos prometo. Prometemos, né, Steve? Ó, o Steve também promete. Enfim, galera. Beijo no coração de todos. Nos vemos no próximo vídeo. Não esquece de nos seguir nas redes sociais, tá? Principalmente no Instagram, que tá aparecendo aí na tela. E todos os links das outras redes sociais, TikTok, mano, Kawaii, tá tudo aí, ó, na descrição. Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu e é nóis. Beijo, mãe, fui!